Aos meninos, começando aí mais um Vida Rústica. Para você que não me conhece, eu sou o Matheus Braga, competidor em touros, investidor em touros genética, preparador físico de atletas. Hoje estamos aqui em Olímpia, São Paulo, os meninos. Na verdade, estamos aqui perto do destino de Baguaçu, aqui em Olímpia. E vocês podem ver que estamos na Cia de Rodeio JHI, certo? Benjamin Melo daqui a pouco vai dar um treino. Nós vamos dar um treinão também, vamos estar gravando para vocês aí, ó. Top demais visitando nossos amigos aí, aqui na Cia de Rodeio JHI em Olímpia. Menino, vou mostrar pra vocês aqui. A estrutura vocês já conhecem, já viram em outros vídeos. Cadê o Benjamin? Cadê o Benjamin? Vou falar com a estrela dos rodeios. Menino, prodígio, cadê ele? Cadê ele? O pessoal tá jogando uma sinuca ali. E aí, B? Como é que você tá? Bom? Tranquilo? O que é isso aí que você tá fazendo? Brincando na espora. Por quê? Eu vou montar, né? Ah, vai montar. Ah, e boa, vai dar um treino hoje? Não, eu quero montar em 2 bezerros. Aí, boa. Você monta sempre? Ah, 2 vezes, 3 vezes na semana eu treino. É? Bom, hein? É bom. Você foi no Zordan aquele dia lá, fez uma amostra. Isso. A apresentação. Como é que foi lá pra você, no seu coração? Ah, foi bom demais, né? Montar no Jordão, né? É. Me chamou lá pra montar. Ah. Aí eu fui montar lá e parei. Deus. Consegui parar uns 6 segundos, que é Júnior, né? Na regra do rodeio Júnior é 6 segundos, né? É 6 segundos, é porque tem 6 segundos, aí deu certo. Aí bonito. Certo. E a nota? Os caras não falou a nota aquele dia. Não falou a nota. Mas o importante é a parada, né? É, pelo menos. Parei, né? É isso aí, já é um pro currículo, né? Já é um currículo. Teu primeiro rodeio, aquele lá? Ah, não é tanto o primeiro rodeio, por causa que eu montei aqui no bolão e no curso. Ah, entendi. Você montou também no curso e no bolão aqui. É. Entendi. Aqui, mas aquilo lá foi o terceiro rodeio meu. Terceiro rodeio teu. Você tá com 8 anos de idade. Eu vou montar no Rodeio Mirim. É? Na onde? São João das Barras, lá em Rio de Janeiro. Ixi, bom pra caramba, vai viajar mesmo. Vai viajar. E a vida de trecho aí, como é que tá os eventos? Ah, tá bom, né? Você tá indo direto com teu tio pros rodeios, como é que tá? Tô indo direto pros rodeios, mas enquanto for longe a cidade, eu não vou. É. Mas quando for perto, eu vou. Entendi, aí boa. Teu pai que te leva. Meu pai que me leva, tem vezes que eu vou no caminhão, tem vezes que eu vou no carro. E você gosta de ir no caminhão ou no carro? No caminhão, ué. Junto dos boi? Os boi. Aí bonito, hein? Vamos pra cima. Hoje fazer um treinão monstro. Vamos nessa aí. Fazer um treinão bom, né? É. E o Ezinho que tá dando CD nos galrotes que você tá indo? É, o Ezinho tá dando CD. Eu já não vou cair não, hein? Mas ele tá ralando você? Como é que tá a situação? Ah, tem vezes que ele rala, tem vezes que ele não rala. Depende do dia. Depende do dia. E a corda? Vamos ver a tua corda aí. Você vai trajar lá já, não vai? Eu só vou pegar o colete e o capacete e a... Deixa eu ver essa traia tua aí. Que essa traia aí eu vi aquele dia lá do Jordão lá. Ela é top, hein? Eu gostei demais. Quero mostrar ela pro pessoal do YouTube aí, ó. Ah, rapaz, top, hein? Tá montando de capacete? Aí eu monto de capacete, né? Proteger, né? Proteger. Aí, boa. Vamos ver, só o ouro. Aí bonito. Eu colei o pequeno do Jordão. Ah. Por causa que se eu colocar o grande, não vai caber. Por causa que ele, como ele é bordado, ele já tá aí. Entendi. Aí eu coloquei o pequeno. Aí quem fez pra você foi o Faroeste aí, que fez a tua traia? Ah, é bonito, hein? Top demais. Você indica o trabalho dele? Eu indico, ficou bom demais esse traje. E essa corda aí, quem que trançou ela pra você? É o Robson. Robson? É, vamos ver essa corda. Ela é da medida da tua mão? É direita, sou direita. Ah. Aí, ó. Quem quiser aí uma corda, galera, só mandar mensagem pro Robson e ele vai fazer uma corda, que é boa essa corda, hein? Ah, você tá divulgando teu patrocinador, vou ter que divulgar o meu, hein? O Lucas Nunes e o Silas Figueiredo também, ó. Você tá divulgando o teu, vou ter que divulgar os meus também. Purga Raiders.
parceiro nosso. E esse capacete aí, vamos ver? Top, hein? Você já foi no rodeio do CRP? Já. Já? Mas pra levar foi, boiada. Não foi rodeio, sabe? Foi radar. Ah, você foi no radar do CRP. O que, que você achou? Achei que foi meu primeiro rodeio do CRP que eu fui. Do você assistir. E aí, o que, que você achou? Achei bom, moço, e o nível de boiada lá? Ah, deu bom, moço, mas nós não ganhamos o melhor boiado, sabe? É? Não, mas deu bom ainda. Quem que ganhou o melhor boiado lá, você lembra, no radar? Não lembro, hein? Nem lembra, né? E a luva, do tamanho da tua mão mesmo ou ela é maior? É, da minha tamanho. Vamos ver? Ah, e bonito, hein? Menino bom. Ah, é do Amadeu. É. Da hora. Da família do Amadeu, né? A... É. Da hora, hein? Aí bonito, meu irmão. Vamos pra cima. Então torcendo por você lá. Vamos começar o vídeo desse jeito aí. E mostrar lá agora você dando um treino. Boa? Aí bonito. Os meninos, estamos aqui com Wesley Delfino. Sedenheiro e braço direito de João Iekegami, certo? Estamos aqui, os meninos. E vai dar um treinão hoje aí. São quantos boi aí hoje, Wesley? 19 touros. E os garrotes, conta? Ou são 19 mais não, os garrotes? 19 com os garrotes. 19 com os garrotes. Aí bonito. E tá lapidando a criança aí, o que, que você acha aí? Ah, vamos ver se vai dar futuro, né? É, tem vontade. Tem vontade, né? Demais. Tem vontade. Faz todo dia, tá aí. E ele faz do coração dele mesmo, né? Dá pra ver que é... Dedicado, hein? Vontade dele. E os eventos esse ano aí, o que, que você achou? Tá chegando no final da temporada, estamos em outubro já, né? É, graças a Deus, né? Foi bastante, rapaz. Foi bem. Esse ano foi bem produtivo pra nós mesmo. Foi em quantos eventos, mais ou menos? Rapaz, de 30 pra mais. É, né? Foi em evento pra caramba. E tudo de campeonato. Aí bonito. Vocês estão com quantos touros aqui na fazenda hoje? 50. 50 touros? Contando com aquela compra que vocês fizeram do terço lá também. É. Fora os garrotes, né? Garrotado. Ah, é 50 touro de rodeio. De rodeio. Fora os garrotes que tá lapidando. Fora o bezerro ainda do Benjamin Montar. Fora o bezerro do Benjamin. Aí bonito. Pessoal, conferir esse menino. Segue lá no Instagram lá, beleza? Esse aqui é o homem que tá responsável pela boiada aí, ele, João Iekegami, o Iago, pai do Benjamin, tá aqui também da equipe, né? Tem uma equipe boa aí já formada, né? Tilanga também. Tilanga tá com nós aí. E agora nós vamos descer lá pra arena lá, vai dar bom demais, em nome de Jesus Cristo. Amém. Vamos pra cima. Grilo, estamos aqui com o Salva Vida Mirim também. João Grilo. Fala aí, João. Tem, o Nathan tem. Deu esquerda, Nathan. De boa? Como é que tá as coisas? Esquenta ela, bem. Passa ela devagarzinho. Boa, né, galera? A gente vai passar um passando dia ela devagarzinho, aqui, tá ó. Contando esses boi aqui, ó. Ah. Mas é pra aprumar mesmo. Se passar o medo, não passa no cowboy. Ai, bonito, hein, João Grilo. Eu gostei de ouvir suas palavras sábias. Faz tempo que você tá de salva-vida? Faz tempo. É. Eu já comecei. Com 5 anos de idade você começou. Não tem nenhum toque. Aí bonito, hein, João Grilo. É isso aí, Zinho. Depois segue lá nas redes sociais. Benjamin Mello e João Grilo. Pra cima. Não, João? Tá ansioso? Aí sim, hein, B. Vai sair ganhando, hein? Conhece os boi, B? Ele conhece só um urso, né? Qual que você acha o melhor de montar aí, B? Urso? É? Eu vi o médico, não sabe nem pular. Acho que é o Alok. Você prefere o Alok, João Grilo? O Alok é mais bom de ser meu amigo, né? É, você fala? Hein? Que o dos mais gordos não sabe pular, só passa por... Igual o Chapolin, sabe o Novo México? Ah. Não, o Chapolin. Qual que é o melhor touro da JHI, por ser, João Grilo? É... Na tua opinião. O mais legal é o... De montar. Você gosta mais? Você gosta mais de ver pular? É, eu gosto mais do...
Expresso? Expresso. É? E o CB? De montar? É, do CV pular. Qual que é teu preferido? Eu vou pular o meu preferido. É o... Ginataça, bom. Esse eu conheço, hein? Puladorzão. Esse aí tá certinho, hein, Fabrício? Vai, B, cowboy, cowboy. Força, B! Pessoal aí, fala Thiago. Fala Thiago. E aí? Você é pai do João Grilo? Nós. Positivo. O que você achou aí da capeada? Bom demais. Ó o herói aí, ó. Olha lá a mulher calote ali, ó. Dá pra... Vai pra cima, né? Vai pra cima. Tem medo não. Tem nada. Aí, ó. Dedicou, hein? Eu vi ele fazendo flexão com o braço só dentro da arena. Tá preparado, hein? Tá, você viu, Braga? Tá. Vai dar bom ou não? Vixe, nós já deu. Já deu bom demais. Fala, fi, qual que é a tua motivação aí pra fazer um melhor trabalho dentro das arenas? Salva a vida. Salva a vida, é isso aí. Pra cima, né? Aham. Quer ajuda pra descer? Não? Então desce aí, então, daí. Aí, boa. Depois tem tiro no chão. E aí, B? E aí? Como é que foi aí hoje o treino? Ah, hoje eu aguentei a rodada dele, mas ele escorregou e eu caí dele. Mas deu bom. Deu bom. Você sentiu que ele te levou pra frente? Sentiu que você levou muito pra frente, sabe? Sei. E aí? Como é que corrigir isso? Ah, vou ter que corrigir os erros, né? Na onde? Vou ter que voltar mais pra cá. Ah. Minha mamãe ir pra baixo. Aí bonito. No chão, treinando no chão. Aí bonito. Pra quem quer te seguir lá no Instagram? BenjaminMel2022. Aí bonito. Ô João, pra quem quer te seguir lá no Instagram? LuizBullFighter. Aí bonito. Tamo junto, ó, teu chapéu. Deus abençoe. É isso aí, menino. Terminado o treino mirim, agora vai começar o trabalho com as crianças grandes. As máquinas de pulo. Vamos pra cima, menino. Muito obrigado a todos. Obrigado a todos que vem se inscrevendo no canal, acompanhando os vídeos. Se você é novo no canal, não se esqueça de se inscrever. E tamo aí, ó, fazendo a nova geração aí, ó. As crianças aí, ó. Vamos pra cima. Louco e doido.